Toda preocupação que ronda nossa cabeça, nossa mente todos os dias, nos fazem sentir culpados. Culpados por muitas vezes não sermos aquilo que o Senhor deseja. Esquecemos que estamos no processo. Use fones de ouvido para melhor experiência. Olá, tudo bem com você? Eu espero que sim, mas eu tenho sentido o seu coração preocupado demais, preocupado com o seu futuro, preocupado com as coisas que vêm acontecendo no seu dia a dia. Parece que você anda se preocupando até com a forma como você vai se preocupar. Então hoje eu trouxe aqui uma reflexão. E tudo bem se você preferir só me ouvir, tá bom? Eu quero que você se concentre em minha voz, em tudo que eu te disser aqui hoje. E mesmo que você escute algum som, um barulho externo, tanto aqui da gravação desse vídeo, quanto aí de onde você está, você só tem que voltar a tua atenção para minha voz, tá? Todo o relaxamento que você busca, que você espera encontrar aqui hoje, eu tenho certeza que o Senhor já preparou algo muito especial para entregar aí no teu coração agora. Então se prepare, se entregue a esse momento e deixe essa palavra entrar no teu coração, amém? Quero começar orando por você, para que esse peso que tá aí, que possa se dissipar aos poucos, e você comece a experimentar da paz, da tranquilidade, da serenidade. Então, enquanto a gente se prepara para fazer uma oração agora, no começo desse vídeo, peço que você inspire bem profundamente e solte bem devagar. Nós vamos repetir isso algumas vezes. Isso vai preparar o teu corpo e a tua mente para receber a palavra que hoje foi separada especialmente para você. Inspire bem profundamente e solte bem devagar. Faça isso. Quanto mais você inspira e solta, mais o seu corpo relaxa. Mantenha os seus olhos fechados e ore em pensamento junto comigo. Senhor meu Deus, obrigada por esse tempo aqui, Senhor. Obrigada porque eu sei que algo especial o Senhor tem a fazer e a falar conosco. Por isso nós abrimos o nosso coração, Deus. Estamos prontos e sedentos para ouvir e receber do Senhor aquilo que é da Tua vontade para nós hoje. Queremos deixar, Deus, toda a preocupação de lado. Queremos, ó Deus, pensar nos planos e no propósito do Senhor para nós. Aqui nessa terra, Pai. Queremos ser boca do Senhor aqui nessa terra. Queremos, Pai, ser instrumentos de edificação de vidas. E para isso, Deus, nós precisamos ser sarados, curados das nossas feridas, das nossas dores, de tudo que nos preocupa, de tudo que tira a nossa atenção e o nosso foco da Tua presença, Pai. Fala conosco hoje. Nos ajuda. Em nome de Jesus, Pai, enche o nosso coração de paz. Enche o coração de cada pessoa que estiver ouvindo essa palavra, essa mensagem. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Se você quiser permanecer com seus olhos fechados, tá tudo bem. Eu quero trazer agora essa reflexão que fala sobre a preocupação. Fazendo primeiro a gente pensar no que nós temos preocupado, o
que tem ocupado a nossa mente nesses dias, a ponto de deixarmos a nossa atenção tão voltada a isso? A Bíblia diz que nós precisamos pensar nas coisas do alto e não nas coisas dessa terra. Sim, eu entendo. Eu entendo que existem muitas coisas aqui, porque nós estamos aqui vivendo esta vida e com toda a nossa rotina, com todos os afazeres que nós temos, eu sei que não é tão simples assim só deixarmos de nos preocupar, não é? Eu entendo. Eu sou mãe, eu sou esposa, eu sou dona de casa, eu sou empreendedora, eu sou estudante. E sim, existem muitas preocupações. E uma das coisas que eu pensei por esses dias é sobre como a gente se enche de coisas importantes a fazer e em algum momento a gente para e pensa que tem coisas ficando para trás, tem coisas ficando sem atenção. Eu não sei se é com você dessa forma também, mas tem dias que eu tenho a sensação de que se eu me dedico a determinada área, outras áreas ficam a desejar. E a sensação é que tem sempre alguma coisa ficando para trás e sendo deixada de lado. É assim com você também? Você se sente assim e por isso você se preocupa? Então essa palavra é para mim e para você. Porque o Senhor não quer que a gente fique com essa sensação, porque isso vira um peso. A vida que o Senhor tem para nós aqui nessa terra é uma vida abundante. E quando eu olho para essa palavra abundante, eu também entendo que é a abundância de paz em meio às tribulações, em meio a uma vida turbulenta, cheia de preocupações, cheia de planos, cheia de sonhos. Nós temos desejos, nós temos alvos a serem atingidos, alcançados nessa vida. E tá tudo bem, nós precisamos disso para mantermos aquela motivação em viver. Somos humanos, não somos o tempo todo espirituais ou espiritualizados. E é por isso que a gente tem que buscar o Senhor todos os dias, para abastecer o nosso espírito do ânimo que vem dele. Amém? Eu trouxe uma frase aqui, que eu anotei em uma das aulas que eu tive sobre esse assunto, que fala assim: nós abandonamos o conhecimento do eterno em troca do entendimento do futuro. Uau! Quantas vezes a gente quer se planejar, quer fazer coisas e coisas, porque nós queremos chegar lá no futuro, nos nossos dias lá na frente, com a certeza do que vai acontecer. Porque isso nos traz segurança. Faz sentido. Porém, a gente abandona o conhecimento do eterno, sendo que o conhecimento do eterno é exatamente o que vai nos trazer segurança, porque ele é a nossa segurança, ele é o nosso lugar seguro, ele é a nossa proteção, ele é nosso abrigo. E muitas vezes a gente quer ter segurança pelas coisas que a gente constrói aqui, pelas coisas que a gente faz. Isso é humano, entende? Sim, nós temos capacidades extraordinárias e é o Senhor quem nos capacita, é o Senhor quem nos dá habilidades, talentos, dons, e tudo isso serve para que a gente exerça de uma forma espetacular tudo que a gente tem para fazer aqui, mas ainda assim nós temos que nos preocupar com o eterno, com a nossa vida eterna. E sabe o que a Bíblia diz a respeito da vida eterna? Eu vou ler aqui. E a vida eterna é esta,
que eles conheçam a Ti, que és o único Deus verdadeiro, e conheçam também Jesus Cristo, que enviaste ao mundo. A vida eterna é nós conhecermos a Jesus. Quando eu falo conhecer, eu me refiro à profundidade no relacionamento. Quando a gente fala que precisamos buscar a Deus todos os dias, não é somente uma busca para falar que você teve um tempo ali lendo a Bíblia, orando. É uma busca intencional, sabe? É um desejo em realmente conhecer a Deus, de saber quais são os planos dEle e alinhar, sabe? Alinhar o que o Senhor planejou com aquilo que eu faço e executo nessa terra. É o desejo de alegrar o coração de Deus com a minha vida. Isso é conhecer a Deus. É saber que aquilo que eu tenho feito, tenho falado, tenho pensado, por mais que não, ainda não chegue à verdadeira vontade de Deus, mas eu estou no caminho, eu estou no processo, é uma jornada e eu estou me dispondo a caminhar essa jornada com Ele. O inimigo muitas vezes tenta colocar na nossa mente que nós não somos bons o suficiente, que a nossa vida ainda não é tão boa a ponto de agradar o coração de Deus. E muitas vezes ele fala que nós precisamos ser mais, precisamos fazer mais. Porém, a única coisa que nós podemos e devemos nos firmar é na verdade que a palavra nos diz sobre a nossa real identidade, sobre quem nós realmente somos. Somos filhos, somos herdeiros. E um detalhe muito importante, nós somos escolhidos muito antes de existirmos. Isso está lá em Efésios capítulo 1, o versículo 4 diz assim: antes da criação do mundo, Deus já nos havia escolhido para sermos dele, por meio da nossa união com Cristo, a fim de pertencermos somente a Deus e nos apresentarmos diante dele sem culpa. Uau! A fim de nos apresentarmos diante dele sem culpa. Toda preocupação que ronda nossa cabeça, nossa mente todos os dias, nos fazem sentir culpados. Culpados por muitas vezes não sermos aquilo que o Senhor deseja. Não fazemos tudo que nós nos propomos a fazer. Esquecemos que estamos no processo. Esquecemos que Ele já nos escolheu. Esquecemos que Ele nos ama como nós somos. E sim, existe todo um esforço que nós precisamos ter para que a nossa carne todos os dias seja massacrada e que o nosso espírito seja fortalecido. Porém, isso não muda quem nós somos para Ele. Não muda que somos filhos, que somos escolhidos, que somos amados, que somos queridos, que somos filhos que Ele deseja ter por perto, em contato, conversando durante todo o nosso dia. Nós precisamos pensar nas nossas características eternas. E eu preciso expressar essas características eternas aqui nessa terra, até que Ele venha, até que Ele nos busque e nos leve para um lar que Ele está preparando para nós. Em 1 Pedro 2,9, diz que nós somos raça eleita, povo de propriedade exclusiva do Senhor. E ali nesse versículo, ele mostra o nosso propósito de vida. O versículo continua dizendo: a fim de proclamardes
as virtudes daquele que nos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Ele nos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Ele nos tirou de um ponto onde nós não tínhamos expectativa alguma e nos apresentou uma nova vida, uma vida onde Ele tem um plano perfeito para nós, onde Ele quer nos levar, quer nos segurar pela mão, caminhar conosco. Sabe, a Bíblia diz que Ele quer tirar o nosso fardo pesado e o que nós temos para carregar, que são as nossas, que é a nossa própria vida aqui, nele o nosso fardo é leve, porque toda preocupação que nós temos, todos os medos que nós temos, as expectativas que nós temos que geram em nós algum incômodo, algum desconforto, se nós andamos nele, se nós depositamos a nossa vida nas mãos dele, nós podemos confiar que ele vai nos ajudar, que ele vai dar a estratégia que nós precisamos para o momento certo. Nós só precisamos confiar. Confiar nele. Nos entregar. Descansar. E como fazer isso? Lá em Colossenses capítulo 3, diz assim: vocês foram ressuscitados com Cristo, portanto, ponham o seu interesse nas coisas que são do céu, onde Cristo está sentado ao lado direito de Deus. Pensem nas coisas lá do alto e não nas que são aqui da terra, porque vocês já morreram e a vida de vocês está escondida com Cristo, que está unido com Deus. Cristo é a verdadeira vida de vocês, e quando Ele aparecer, vocês aparecerão com Ele e tomarão parte na sua glória. O plano perfeito de Cristo é nos levar um dia com Ele na glória. Nós teremos um lugar especial preparado ali. Nós temos a garantia da vida eterna com Ele. Por que nos preocuparmos tanto se tudo que nós adquirimos aqui nós não levaremos para esse lugar? Olha o que o texto continua dizendo. Portanto, mantém os desejos desse mundo que agem em vocês, isto é, a imoralidade sexual, a indecência, as paixões más, os maus desejos e a cobiça. Porque a cobiça é um tipo de idolatria. Pois é por causa dessas coisas que o castigo de Deus cairá sobre os que não lhe obedecem. Antigamente, a vida de vocês era dominada por esses desejos, e vocês viviam de acordo com eles. Mas agora, livrem-se de tudo isso, da raiva, da paixão e dos sentimentos de ódio, e que não saia da boca de vocês nenhum insulto e nenhuma conversa indecente. E esse texto todo vem dizendo sobre uma nova postura que nós devemos ter com essa nossa nova vida. Mas eu quero parar aqui nesse, no versículo 12, que diz assim: vocês são o povo de Deus. Ele os amou e os escolheu para serem dele. Todo esse capítulo está voltado a uma nova vida, uma nova postura que nós devemos ter, já que somos filhos escolhidos do Senhor. Então, o que eu quero fazer você refletir hoje com tudo isso que eu falei é que, para que se preocupar tanto? Não estou dizendo que você não se preocupe de forma alguma, porque eu sei que essa emoção, a preocupação, faz parte de nós. Deus nos criou com essa emoção também. Mas o que fazer com essa emoção? Será que ela vai me dominar? Será que ela vai ficar ali rondando a minha mente todos os dias, o tempo todo? Não. Eu sou filho de Deus. Repita aí na sua mente agora.
Eu sou filho de Deus, eu sou filha de Deus. Eu não preciso me preocupar tanto, porque o Senhor cuida de mim. Amém? Tenha isso muito firme na sua mente. Tenha essa convicção de que você é escolhido do Senhor. Ele não ia te escolher e te trazer para perto, fazer tudo o que ele fez, morrer numa cruz para te salvar, se entregar por amor, para agora te abandonar. Não. Ele não vai te deixar sozinho nessa caminhada, tá bom? Creia nisso, em nome de Jesus. Se apegue a essa palavra. Tenha sempre uma palavra para você se lembrar nos momentos difíceis. E hoje, a palavra que eu quero deixar com você é essa. O escolhido de Deus é cuidado por Ele. Amém? Fica com Deus. Foi um prazer estar aqui mais uma vez, dividindo com você o que o Senhor colocou no meu coração. E mais uma vez eu quero deixar aqui em aberto para você que sente dificuldade em lidar com essas emoções, em lidar com tudo isso que vem acontecendo na tua vida. Eu criei um método chamado Mente Alinhada, que é justamente o que faz a gente encontrar o equilíbrio de todas essas áreas da nossa vida, que muitas vezes a gente se sente meio perdido. Mente Alinhada te ajuda a colocar o equilíbrio e a paz que você precisa, tendo que lidar com tudo isso. E aí eu te convido, pode me chamar, eu deixei um link desse vídeo para você me chamar se você estiver disposto a conversar sobre isso. Me chama lá, eu quero te ouvir, amém? Deus te abençoe, em nome de Jesus. Fica com Deus, um abraço. Toda preocupação que ronda nossa cabeça, nossa mente todos os dias, nos fazem sentir culpados. Culpados por muitas vezes não sermos aquilo que o Senhor deseja. Esquecemos que estamos no processo. ASMR. Use fones de ouvido para melhor experiência. Olá, tudo bem com você? Eu espero que sim, mas eu tenho sentido o seu coração preocupado demais, preocupado com o seu futuro, preocupado com as coisas que vêm acontecendo no seu dia a dia. Parece que você anda se preocupando até com a forma como você vai se preocupar. Então hoje eu trouxe aqui uma reflexão. E tudo bem se você preferir só me ouvir, tá bom? Eu quero que você se concentre em minha voz, em tudo que eu te disser aqui hoje. E mesmo que você escute algum som, barulho externo, tanto aqui da gravação desse vídeo, quanto aí de onde você está, você só tem que voltar a tua atenção para minha voz, tá? Todo o relaxamento que você busca, que você espera encontrar aqui hoje, eu tenho certeza que o Senhor já preparou algo muito especial para entregar aí no teu coração agora. Então se prepare, se entregue a esse momento e deixe essa palavra entrar no teu coração, amém? Eu quero começar orando por você, para que esse peso que está aí, que possa se dissipar aos poucos, e você começa a experimentar da paz, da tranquilidade, da serenidade. Então, enquanto a gente se prepara para fazer uma oração agora, no começo desse vídeo, eu peço que você inspire bem profundamente e solte bem devagar. Nós vamos repetir isso algumas vezes. Isso vai preparar o teu corpo e a tua mente para receber a palavra que hoje foi separada especialmente para você. Inspire bem profundamente e solte bem devagar.
Faça isso. Quanto mais você inspira e solta, mais o seu corpo relaxa. Mantenha os seus olhos fechados e ore em pensamento junto comigo. Senhor meu Deus, obrigada por esse tempo aqui, Senhor. Obrigada porque eu sei que algo especial o Senhor tem a fazer e a falar conosco. Por isso nós abrimos o nosso coração, Deus. Estamos prontos e sedentos para ouvir e receber do Senhor aquilo que é da Tua vontade para nós hoje. Queremos deixar, Deus, toda a preocupação de lado. Queremos, ó Deus, pensar nos planos e no propósito do Senhor para nós. Aqui nessa terra, Pai. Queremos ser boca do Senhor aqui nessa terra. Queremos, Pai, ser instrumentos de edificação de vidas. E para isso, Deus, nós precisamos ser sarados, curados das nossas feridas, das nossas dores, de tudo que nos preocupa, de tudo que tira a nossa atenção e o nosso foco da Tua presença, Pai. Fala conosco hoje. Nos ajuda. E em nome de Jesus, Pai, enche o nosso coração de paz. Enche o coração de cada pessoa que estiver ouvindo essa palavra, essa mensagem. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Se você quiser permanecer com seus olhos fechados, tá tudo bem. Eu quero trazer agora essa reflexão que fala sobre a preocupação, fazendo primeiro a gente pensar no que nós temos preocupado, o que tem ocupado a nossa mente nesses dias, a ponto de deixarmos a nossa atenção tão voltada a isso. A Bíblia diz que nós precisamos pensar nas coisas do alto e não nas coisas dessa terra. Sim, eu entendo. Eu entendo que existem muitas coisas aqui, porque nós estamos aqui vivendo esta vida e com toda a nossa rotina, com todos os afazeres que nós temos, eu sei que não é tão simples assim só deixarmos de nos preocupar, não é? Eu entendo. Eu sou mãe, eu sou esposa, eu sou dona de casa, eu sou empreendedora, eu sou estudante. E sim, existem muitas preocupações. E uma das coisas que eu pensei por esses dias é sobre como a gente se enche de coisas importantes a fazer e em algum momento a gente para e pensa que tem coisas ficando para trás. Tem coisas ficando sem atenção. Eu não sei se é com você dessa forma também, mas tem dias que eu tenho a sensação de que se eu me dedico a determinada área, outras áreas ficam a desejar. E a sensação é que tem sempre alguma coisa ficando para trás e sendo deixada de lado. É assim com você também? Você se sente assim e por isso você se preocupa? Então essa palavra é para mim e para você. Porque o Senhor não quer que a gente fique com essa sensação, porque isso vira um peso. A vida que o Senhor tem para nós aqui nessa terra é uma vida abundante. E quando eu olho para essa palavra abundante, eu também entendo que é a abundância de paz em meio às tribulações, em meio a uma vida turbulenta, cheia de preocupações, cheia de planos, cheia de sonhos. Nós temos desejos, nós temos alvos a serem atingidos, alcançados nessa vida. E tá tudo bem, nós precisamos disso para mantermos aquela motivação em viver.
somos humanos, não somos o tempo todo espirituais ou espiritualizados, e é por isso que a gente tem que buscar o Senhor todos os dias, para abastecer o nosso espírito do ânimo que vem dele, amém? Eu trouxe uma frase aqui, que eu anotei em uma das aulas que eu tive sobre esse assunto, que fala assim: nós abandonamos o conhecimento do eterno em troca do entendimento do futuro. Uau! Quantas vezes a gente quer se planejar, quer fazer coisas e coisas, porque nós queremos chegar lá no futuro, nos nossos dias lá na frente, com a certeza do que vai acontecer. Porque isso nos traz segurança. Faz sentido? Porém, a gente abandona o conhecimento do eterno, sendo que o conhecimento do eterno é exatamente o que vai nos trazer segurança, porque ele é a nossa segurança. Ele é o nosso lugar seguro. Ele é a nossa proteção, ele é nosso abrigo. E muitas vezes a gente quer ter segurança pelas coisas que a gente constrói aqui, pelas coisas que a gente faz. Isso é humano. Entende? Sim, nós temos capacidades extraordinárias. E é o Senhor quem nos capacita. É o Senhor quem nos dá habilidades, talentos, dons. E tudo isso serve para que a gente exerça de uma forma espetacular tudo que a gente tem para fazer aqui. Mas ainda assim, nós temos que nos preocupar com o eterno, com a nossa vida eterna. Sabe o que a Bíblia diz a respeito da vida eterna? Eu vou ler aqui. E a vida eterna é esta: que eles conheçam a ti, que és o único Deus verdadeiro, e conheçam também Jesus Cristo, que enviaste ao mundo. A vida eterna é nós conhecermos a Jesus. Quando eu falo conhecer, eu me refiro à profundidade no relacionamento. Quando a gente fala que precisamos buscar a Deus todos os dias, não é somente uma busca para falar que você teve um tempo ali lendo a Bíblia, orando. É uma busca intencional, sabe? É um desejo em realmente conhecer a Deus, de saber quais são os planos dele e alinhar, sabe? Alinhar o que o Senhor planejou com aquilo que eu faço e executo nessa terra. É o desejo de alegrar o coração de Deus com a minha vida. Isso é conhecer a Deus. É saber que aquilo que eu tenho feito, tenho falado, tenho pensado, por mais que não, ainda não chegue à verdadeira vontade de Deus, mas eu estou no caminho, eu estou no processo, é uma jornada. E eu estou me dispondo a caminhar essa jornada com ele. O inimigo muitas vezes tenta colocar na nossa mente que nós não somos bons o suficiente, que a nossa vida ainda não é tão boa a ponto de agradar o coração de Deus. E muitas vezes ele fala que nós precisamos ser mais, precisamos fazer mais. Porém, a única coisa que nós podemos e devemos nos firmar é na verdade que a palavra nos diz sobre a nossa real identidade, sobre quem nós realmente somos. Somos filhos, somos herdeiros. E um detalhe muito importante: nós somos escolhidos muito antes de existirmos. Isso está lá em Efésios capítulo 1, o versículo 4 diz assim: antes da criação do mundo, Deus já nos havia escolhido para sermos dele, por meio da nossa união com Cristo, a fim de pertencermos somente a Deus e nos apresentarmos diante dele sem culpa.
fim de nos apresentarmos diante dele sem culpa. Toda preocupação que ronda nossa cabeça, nossa mente todos os dias, nos fazem sentir culpados. Culpados por muitas vezes não sermos aquilo que o Senhor deseja. Não fazemos tudo que nós nos propomos a fazer. Esquecemos que estamos no processo. Esquecemos que Ele já nos escolheu. Esquecemos que Ele nos ama como nós somos. E sim, existe todo um esforço que nós precisamos ter para que a nossa carne todos os dias seja massacrada e que o nosso espírito seja fortalecido. Porém, isso não muda quem nós somos para Ele. Não muda que somos filhos, que somos escolhidos, que somos amados, que somos queridos, que somos filhos que Ele deseja ter por perto, em contato, conversando durante todo o nosso dia. Nós precisamos pensar nas nossas características eternas. E eu preciso expressar essas características eternas aqui nessa terra, até que Ele venha, até que Ele nos busque e nos leve para um lar que Ele está preparando para nós. Em 1 Pedro 2,9, diz que nós somos raça eleita, povo de propriedade exclusiva do Senhor. E ali nesse versículo, Ele mostra o nosso propósito de vida. O versículo continua dizendo, a fim de proclamardes as virtudes daquele que nos chamou, das trevas para a sua maravilhosa luz. Ele nos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Ele nos tirou de um ponto onde nós não tínhamos expectativa alguma e nos apresentou uma nova vida, uma vida onde Ele tem um plano perfeito para nós, onde Ele quer nos levar, quer nos segurar pela mão, caminhar conosco. Sabe, a Bíblia diz que Ele quer tirar o nosso fardo pesado. E o que nós temos para carregar, que são as nossas, que é a nossa própria vida aqui, nele, o nosso fardo é leve. Por quê? Toda preocupação que nós temos, todos os medos que nós temos, as expectativas que nós temos que geram em nós algum incômodo, algum desconforto. Se nós andamos nele, se nós depositamos a nossa vida nas mãos dele, nós podemos confiar que ele vai nos ajudar, que ele vai dar a estratégia que nós precisamos para o momento certo. Nós só precisamos confiar. Confiar nele, nos entregar, descansar. E como fazer isso? Lá em Colossenses capítulo 3, diz assim, vocês foram ressuscitados com Cristo, portanto, ponham o seu interesse nas coisas que são do céu, onde Cristo está sentado ao lado direito de Deus. Pensem nas coisas lá do alto, e não nas que são aqui da terra, porque vocês já morreram e a vida de vocês está escondida com Cristo, que está unido com Deus. Cristo é a verdadeira vida de vocês e quando Ele aparecer, vocês aparecerão com Ele e tomarão parte na sua glória. O plano perfeito de Cristo é nos levar um dia com Ele na glória. Nós teremos um lugar especial preparado ali. Nós temos a garantia da vida eterna com Ele. Por que nos preocuparmos tanto se tudo que nós adquirimos aqui, nós não levaremos para esse lugar? Olha o que o texto continua dizendo. Portanto, mantém os desejos desse mundo,
que agem em vocês, isto é, a imoralidade sexual, a indecência, as paixões más, os maus desejos e a cobiça, porque a cobiça é um tipo de idolatria. Pois é por causa dessas coisas que o castigo de Deus cairá sobre os que não lhe obedecem. Antigamente, a vida de vocês era dominada por esses desejos, e vocês viviam de acordo com eles. Mas agora, livrem-se de tudo isso, da raiva, da paixão e dos sentimentos de ódio, e que não saia da boca de vocês nenhum insulto e nenhuma conversa indecente. E esse texto todo vem dizendo sobre uma nova postura que nós devemos ter com essa nossa nova vida. Mas eu quero parar aqui nesse, no versículo 12, que diz assim: vocês são o povo de Deus. Ele os amou e os escolheu para serem dele. Todo esse capítulo está voltado a uma nova vida, uma nova postura que nós devemos ter, já que somos filhos escolhidos do Senhor. Então, o que eu quero fazer é você refletir hoje com tudo isso que eu falei, é que, para que se preocupar tanto? Não estou dizendo que você não se preocupe de forma alguma, porque eu sei que essa emoção, a preocupação faz parte de nós. Deus nos criou com essa emoção também. Mas o que fazer com essa emoção? Será que ela vai me dominar? Será que ela vai ficar ali rondando a minha mente todos os dias, o tempo todo? Não. Eu sou filho de Deus. Repita aí na sua mente agora. Eu sou filho de Deus. Eu sou filha de Deus. Eu não preciso me preocupar tanto, porque o Senhor cuida de mim. Amém? Tenha isso muito firme na sua mente. Tenha essa convicção de que você é escolhido do Senhor. Ele não ia te escolher e te trazer para perto, fazer tudo o que ele fez, morrer numa cruz para te salvar, se entregar por amor, para agora te abandonar. Não, ele não vai te deixar sozinho nessa caminhada, tá bom? Creia nisso, em nome de Jesus. Se apegue a essa palavra. Tenha sempre uma palavra para você se lembrar nos momentos difíceis. E hoje, a palavra que eu quero deixar com você é essa: o escolhido de Deus é cuidado por ele. Amém? Fica com Deus. Foi um prazer estar aqui mais uma vez, dividindo com você o que o Senhor colocou no meu coração. E mais uma vez eu quero deixar aqui em aberto para você que sente dificuldade em lidar com essas emoções, em lidar com tudo isso que vem acontecendo na tua vida. Eu criei um método chamado Mente Alinhada, que é justamente o que faz a gente encontrar o equilíbrio de todas essas áreas da nossa vida, que muitas vezes a gente se sente meio perdido. Mente alinhada te ajuda a colocar o equilíbrio e a paz que você precisa, tendo que lidar com tudo isso. E aí eu te convido, pode me chamar, eu deixei um link desse vídeo para você me chamar, se você estiver disposto a conversar sobre isso. Me chama lá, eu quero te ouvir. Amém? Deus te abençoe. Em nome de Jesus.